Um dia eu vi um velhinho sentado numa cadeira de balanço, curtindo aquele descanso, pensando em poesia. E a sua filosofia esbrangindo o Brasil, até que uma canção de repente explodiu, como se fosse coisas do destino. E esse velhinho de quem eu estou falando é nada mais, nada menos do que o doutor poeta Diosman Avelino. Um dia eu vi um velhinho sentado numa cadeira de balanço, curtindo aquele descanso, pensando em poesia. E a sua filosofia esbrangindo o Brasil, até que uma canção de repente explodiu, como se fosse coisas do destino. E esse velhinho de quem eu estou falando é nada mais, nada menos do que o doutor poeta Diosman Avelino.